Maria, menina, eu também estou chorando. Ah, estou aí já. Envidia dos mania não, ai, mano. Como? Tá, tu dormir, tem uma prenda. No tutu. As fases de India, que prometi que a criolina me ha, de araba, que a mão que era me ha, a linda de me ha, já sinto isso.